Essa paciente, ela tá com dor de cabeça, dor na região cervical e ela tem uma disfunção aqui na T. Tem um leve desvio no movimento da mandíbula. Vamos lá? Pode abrir o máximo que der. Pode fechar. Então, esse lado aqui ela sente dor, desconforto e tudo isso acaba tensionando e gerando dor de cabeça. Vou fazer um procedimento aqui da liberação miofascial interna. Abre um pouquinho a boca, pode fechar. Nessa musculatura interna aqui da mordida. Sensível, né? Uhum. Deixar alguns minutinhos aqui, o dedo ele só está apoiado no músculo, como está muito inflamado eu não vou fazer muito estímulo para não machucar. É a primeira sessão que a gente está fazendo essa liberação, então gradativamente eu vou fazendo mais liberações, isso vai relaxando e vai melhorar as dores